Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vamos a mais um vídeo aqui do canal Estúdio Bateria. O vídeo de hoje é destinado ao nível intermediário. Nós vamos falar de maneira muito rápida e prática sobre deslocamento da sensação rítmica. Nós veremos cinco exemplos práticos. Vamos ao vídeo de hoje. Então, de maneira bem direta, nós vamos exercitar por meio de cinco exercícios a sensação rítmica do deslocamento sonoro, perceptivo, rítmico dentro de um groove simples. Ele é feito da seguinte forma: o chimbal sempre vai marcar em cocheia, 4x4, a cabeça de cada tempo. 1 e 2 e 3 e 4 e. Nós vamos fazer um padrão básico de caixa e bumbo e no próximo compasso nós vamos deslocar o bumbo e a caixa uma colcheia para frente, mas mantendo o mesmo padrão de acentuação do chimbal. Por exemplo, demonstrando o primeiro exemplo. Esse estudo é muito interessante para trazer novas sensações rítmicas quando você toca uma música no meio de improviso, no meio de uma passagem. É bem interessante essa sensação que sentimos ao deslocar o padrão rítmico dentro de um padrão, né? Existem várias formas de executar esse deslocamento. Com cocheia, com tercina de cocheia, semicocheia e assim vai. Também existem diversos métodos tratando sobre esse assunto, mas uma demonstração bem prática do resultado final desse estudo de hoje, eu vou demonstrar aqui uma situação real tocando uma música qualquer. É muito interessante o resultado que nós temos por meio desse recurso de deslocar a sensação rítmica. Nós vamos fazer cinco exercícios. Lembrando, se você desejar o PDF desta aula, é só deixar seu e-mail na descrição que eu enviarei com maior prazer. Vamos repetir o primeiro exemplo, só que juntamente com o metrônomo. Muito bem, vamos ao exemplo número 2.
Vamos ao exemplo número 3. Exemplo número 4. E o exemplo 5, lembrando que este PDF conta ainda com mais outras variações. Se você desejar, basta deixar seu e-mail aqui nos comentários. Muito bem, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, muito rápido. Eu abordei o assunto de maneira bem objetiva, resumida, apenas para quem ainda não conhecia esse assunto, passar a ter uma pequena noção das possibilidades que nós temos ao deslocar a sensação rítmica. Nós demonstramos aqui em um groove muito simples, mas esse mesmo conceito pode ser aplicado em frases, viradas, em diversas situações. Vou demonstrar bem rapidamente como seria em uma virada. É muito interessante porque, por milésimos de segundos, nós perdemos, entre aspas, a referência clara da pulsação. Ele deixa o tempo flutuante, ele dá essa sensação de flutuação, tanto aplicado no ritmo como aplicado nas viradas. Se vocês desejarem, eu posso trazer esse assunto de deslocamento da sensação rítmica de maneira mais aprofundada, com mais exercícios, mais variações e aplicações. Bom, se você gosta do canal, se inscreva, curta e compartilhe este vídeo. Apoie o canal, tem o link do Apoia-se aqui na descrição. Se você deseja adquirir o meu e-book Baião Básico em 30 dias, o link de compra está aqui na descrição do vídeo. E é isso. Um grande abraço e Deus abençoe.